Tá. Dani, tá faltando gente do lado da igreja, tá ok? Faltando, e as pessoas estão deitando só muito lá em cima, mas tá faltando. O ideal seria mais gente do lado da igreja. Tem que tomar cuidado que tem mendigo pisando nas pessoas, Dá pra né? interromper ou espero os últimos fazer? Ó, Giselda. Espero os últimos saírem, porque tem gente deitada, bonita. Deixa os deitados e a gente vai. Tilta up um pouquinho pra gente ver as pessoas que estão do outro lado lá. Olha a Ana Pi vindo. Dá um zoom nesses que estão deitados aqui agora. Aquele cara ali, eu acho que ele deitou porque quis, ó. Esse cara de preto aí. Segue ele. Segue ele pra ver se ele vai embora. Acho que ele deitou porque quis, cara. Chegou lá e falou, quero deitar. Segue mais ele. Vê se ele vai pegar o metrô, vê pra onde que ele vai. Bonito esse quadro, hein? Cortou?